Saúdos a todos. A xornada sobre contra a impunidade está na recta final e como colofón imos a mirar ao país veciño, a Portugal, porque, bueno, para os galegos, non, falar de Portugal é casi como falar de parientes lonxanos, non? Estamos moi próximos físicamente e á vez tamén temos moitísimas cousas en común, non? Empezando pola fala, non, que nos estamos comunicando perfectamente, non, en galego e en portugués. Temos ademais unha terra común. Estábamos falando agora das infraestructuras, non, da necesidade de conectarnos mellor e máis rápido, non? E probablemente, pois por ter esa terra común tan parecida, norte de Portugal e Galicia, pois tamén temos un xeito de ser moi próximo, non? E entonces, bueno, pois falaba Aitor Esteban de Francia como unha referencia para os vascos, claro, pois para nós, a nosa referencia son os veciños portugueses. Bueno, temos moitísimas cousas en común e tamén temos certas diferencias. Dende logo, eu creo que a principal é, bueno, pois como transcurriu a historia, ¿no?, en ambos os dous países, porque é verdade que hai certos paralelismos, os houbo históricamente, e tamén, non, que ten que ver coa dictadura, que o que hoxe nos ocupa, non, hai eses paralelismos entre España e Portugal, mentre o resto de Europa, o norte de Europa, progresaba, avanzaba economicamente, socialmente, en dereitos, en liberdades. Pois aquí estábamos en branco e negro, non, nos dous países con dictaduras que estaban oprimindo a sociedade, que impedían, pois, que houbera partidos políticos, que impedía que houbera debates, que importante, non, que haxa debates, información para os cidadáns, como que se está facendo xa aquí, non, para abrir miras e para ter unhas sociedades máis modernas e máis avanzadas. Bueno, pois eso non aconteceu nin en Portugal nin en España durante a mediados do século XX, e é un paralelismo moi importante, pero é verdade, non, que tamén houbo diferencias, e diso nos vai a falar a seguinte invitada, que é Ana Sofía Ferreira. Ela é doutora en Historia pola Universidade Nova de Lisboa, na especialidade de Historia Contemporánea, é profesora da Universidade de Oporto, leva moitos anos investigando sobre o proceso revolucionario portugués e oposición á ditadura de Salazar. Tamén está especializada no estudo da violencia política na revolución portuguesa, en partidos políticos de esquerda radical e tamén a ditadura, a oposición á ditadura de Salazar, e ten, bueno, pois estudado moito tamén ese proceso de transición en España. Seguro que agora, bueno, pues nos pode contar ata que punto, bueno, pues houbo miradas, non, a un e outro lado, porque é verdade que foron contemporáneas as ditaduras, pero tamén foron contemporáneas as caídas dos regímenes, que sin embargo foron diferentes, non? Aquí xa sabemos que houbo que agardar a que morrera un ditador, non, para facer esa transición que contaban onte e hoxe tamén, como esa transición se fixo en España, bueno, pois dun xeito acordado entre as élites do momento, non? E en Portugal foi moi diferente, claro, en Portugal unha revolución, xente na rúa, un exército cunha posición moi clara, non, pois en defensa das liberdades, algo que en España xa sabemos que foi nada, o extremo contrario, non? Así que será moi interesante escoitar esta análise que nos faga Ana Sofía Ferreira, que nos vai a falar, pois, dese outro combate, non, do combate pola memoria e pola construcción da democracia en Portugal e en España. Benvida. Obrigada. Muito obrigada. Bem, antes de mais, bom dia ou boa tarde a todos que estão aqui presentes. Gostaria primeiro de começar por agradecer o convite que me foi feito para estar aqui, para vir falar sobre esta questão da memória e da memória da construção, da memória das ditaduras na construção democrática, quer em Portugal, quer em Espanha. Eu agradeço muitíssimo, é um gosto estar aqui sempre presente, é sempre um gosto muito grande vir também à Galiza, subir um bocadinho e fazer estas duas horas até chegar até aqui de carro. Pena lá está que não haja, como nós estivemos a falar, um comboio de alta velocidade que torne isto tudo muito mais perto e que se chegava aqui muito mais rápido e que poderíamos circular também muito melhor em ambos os lados da fronteira, e que faz todo o sentido essa ligação próxima, afinal, entre o Portugal e a Galiza não existem assim tantas diferenças. Eu vou-me focar um bocadinho mais, é verdade, nesta minha apresentação que hoje vos trago, no caso português e, sobretudo, na memória da Revolução. E porquê? Bom, porque este ano começaram oficialmente as comemorações dos 50 anos do 25 de Abril. Os 50 anos do 25 de Abril, não é? Que vai ocorrer em 2024, mas que se considerou que começavam este ano
em março deste ano com uma exposição sobre o movimento de oposição à ditadura e que irá decorrer até 2026, tendo em conta que para nós, ou para a grande maioria dos historiadores, o processo revolucionário decorre entre o 25 de abril de 1974 e depois até abril de 1976, com a aprovação da Constituição de 76, da Constituição Portuguesa, que põe fim, então, o fim, muitas vezes considera-se que o fim seria o golpe contra-revolucionário do 25 de novembro de 75, mas hoje em dia estamos mais de acordo que o fim mesmo termina, então, com a aprovação da Constituição de 76, uma Constituição diferente, revolucionária, uma Constituição que dizia logo no seu preâmbulo que o país caminhava rumo ao socialismo, uma Constituição que consagrava os direitos, as garantias, as liberdades que tinham sido conquistadas pelo povo, pelas massas populares, na rua, como a questão das nacionalizações ou a questão da reforma agrária, o direito a um sistema nacional de saúde totalmente gratuito, o direito à escolaridade pública gratuita, tudo isso foram direitos conseguidos durante a Revolução e consagrados na Constituição. Constituição essa, alvo de várias reformas, várias reformulações, exatamente também para retirar o peso que este movimento e que a Revolução tinha, para retirar, lá está, a questão do caminho ao socialismo, para retirar da Constituição a questão da reforma agrária, das nacionalizações ou mesmo do poder popular, porque na Constituição de 1976 vinha a referência ao poder popular. Hoje em dia fala-se outra vez de voltarmos outra vez a uma revisão da Constituição, era um assunto que foi debatido esta semana em Portugal, fazer uma nova revisão da Constituição, por causa, sobretudo, da questão do Covid e das várias legislações que saíram durante o Covid, que acabou por retirar vários direitos e garantias que estavam consagrados na lei portuguesa. Então, eu vou-me focar um bocadinho mais na questão portuguesa, no entanto, vou fazer algumas comparações com o processo em Espanha. É claro que os dois países partem para a questão da Revolução ou da Transição, partem exatamente de uma mesma estrutura, quer dizer, são dois países que viviam numa ditadura e que têm um processo que é um processo, então, o desenvolvimento de um processo muito distinto. Em Portugal, uma Revolução e, no caso espanhol, uma Transição e uma Transição que é pactuada entre as elites do regime e as elites da oposição, o que não acontece no caso português. Quando acaba este processo, podemos dizer, revolucionário e de transições, mas usando este chavão largo das transições, quando se dá o triunfo da chamada, e te coloco também muito entre aspas, normalizações democráticas, ou seja, das soluções políticas que procuram exatamente conciliar os setores moderados das oposições antissalazaristas e antifranquistas com as elites sociais que tinham sustentado as ditaduras, fizeram com que se impusesse, inclusivamente na historiografia portuguesa, uma superioridade do modelo da transição espanhola. O modelo da transição espanhola, esta transição compactuada, como sendo claramente preferível àquilo que aconteceu a Portugal, que era uma revolução. Considerando sempre e tendo sempre esta noção de que uma revolução foi um tempo de instabilidade, um tempo de quase guerra civil, um tempo de confrontos políticos e ideológicos e que era preferível a um país fazer uma transição de uma ditadura para a democracia através de um modelo pactuado do que através de uma ruptura como é uma revolução. Então, a transição espanhola acaba, no fundo, por ser a posteriori considerada como o modelo que se deve adotar, o modelo que deveria ter sido adotado, que não foi possível, então, fazer em Portugal. É verdade que, em ambos os países, este processo de democratização, que é um processo de democratização tardio, em Portugal e em Espanha, iniciado na época nos anos 70,
abre inicialmente, e este é um processo paralelo aos dois, abre inicialmente uma etapa quase de libertação do passado. Libertação do que foi a memória da ditadura. No entanto, rapidamente, e em nome lá está, da democracia, da normalização democrática, da democratização que era preciso fazer, em nome do desenvolvimento do país, em nome até de preparar ambos os países para a entrada na União Europeia, em nome do caminho que se queria dar a esta democracia, que era uma democracia ocidental, liberal, então começam estratégias diferentes de lidar com a memória da ditadura. Por um lado, em Espanha, esta memória do passado passa também por uma estratégia adotada de reconciliação, de procura de reconciliação dos vários setores da sociedade espanhola, acompanhada por um silenciamento do que foi a Guerra Civil. Enquanto que em Portugal, o silenciamento era feito em relação à Guerra Colonial. A Guerra Colonial não se falava. A Guerra Colonial, os 13 anos de Guerra Colonial, com mais de 100 mil homens portugueses mobilizados para a guerra, com crimes, massacres de guerra perpetrados pelas tropas portuguesas e sobre o qual caiu um manto de silêncio. Até que não nos podemos esquecer, quem fez a revolução, fez a guerra. Os capitães que lideraram a revolução, fizeram-no por causa da guerra. Fizeram porque eram homens que já estavam há 4, 6, 8 anos a liderar tropas num campo de batalha e que perceberam que a única forma de terminar com a guerra era terminar com a ditadura. É a guerra que em Portugal faz com que haja uma revolução. O país, é verdade, estava a evoluir bastante desde os anos 50. É verdade que entre 1969 e 1974 existe uma grande mobilização contra a ditadura e contra a guerra colonial. É verdade que o ano de 1973 é um ano de greves, de mobilizações populares muito grandes. Mas o que leva à revolução, ao golpe militar, e o golpe militar que nas primeiras horas daquele dia se transforma numa revolução, com o povo a vir para a rua, e não nos esqueçamos, as Forças Armadas Portuguesas pediram às pessoas para ficar dentro de casa e para não virem para a rua se manifestar, mas a verdade é que os portugueses não ouviram. E naquele dia, estando as tropas na rua, os portugueses saem à rua e transformam um golpe militar numa revolução. Então, voltando um bocadinho à Espanha, esta transição democrática espanhola acaba por resultar inicialmente quase num pacto de silêncio em que os dirigentes políticos concordam que era considerado incompatível com o objetivo de estabelecer em Espanha um regime democrático, estável e duradouro, continuar a recordar o passado e, sobretudo, o passado da Guerra Civil. Claro que toda a memória, quando falamos de memória, é coletiva, está preservada nos grupos sociais e é construída através do presente, e deste presente de rememoração. As lembranças são influenciadas pelos novos acontecimentos, pelos novos conhecimentos, pelas experiências, por experiências que se sobrepõem umas às outras, selecionadas a partir de um conjunto potencialmente infinito de memórias possíveis. São também selecionadas as memórias pela relevância para os indivíduos que as recordam e também para o contributo que elas dão para a construção de identidades. Identidades pessoais, identidades coletivas, identidades regionais, identidades nacionais. Assim, a persistência da memória num dado grupo social resulta da força da sua identidade face à sociedade, da certeza que os seus membros têm face à versão que estão a dar do passado, e é sempre uma versão do passado, e do papel também das comemorações na transmissão e conservação da memória coletiva. Assim, as diferentes versões do passado são preservadas por grupos que vão opor memórias hegemónicas diferentes, legitimadas por discursos retóricos articulados por elites políticas e intelectuais e que raramente são contestados na opinião pública com êxito. Ou seja, o que prevalece na memória são, sobretudo, aquilo que Enzo Traverso denomina das memórias fortes. As memórias oficiais,
as memórias institucionalizadas, as memórias que um grupo, que é o grupo ou o partido político, ou é a elite intelectual, ou é a elite política, tem força para impor. E que se contrapõe, claro, àquilo que também o seu traverso denomina das memórias fracas, das memórias subterrâneas, das memórias que são confiscadas, das memórias que mais dificilmente se conseguem impor. Então, em Espanha, a memória da Guerra Civil durante o franquismo foi confiscada e instrumentalizada pela propaganda do regime franquista, de forma a manter a sociedade dividida entre os vencedores, os detentores dos privilégios e dos direitos, e os vencidos, aqueles que estavam condenados à morte civil. Em 1975, a morte de Franco não significou o fim do regime, mas a instauração da monarquia de Juan Carlos de Borbón, em conformidade com as denominadas previsões sucessórias. Neste franquismo, que podemos considerar um franquismo sem Franco, as instituições do Estado mantêm-se e o ajuste de contas com o passado levado a cabo pelos responsáveis do regime, e o ajuste do passado que poderia levar os responsáveis do regime aos tribunais, não fez parte de qualquer agenda política. Numa sociedade de vencedores e vencidos, os dirigentes políticos optaram por uma transição, aquilo que se denomina de uma transição amnésica. No fundo, para recearem também outra guerra civil. E isto também vem mostrar outra coisa, é que afinal, aquilo que considerava que era uma memória fraca, que era a memória da Guerra Civil, não era fraca. Porque essa memória existia, estava presente, e foi ela que acabou também por condicionar as políticas da memória dos governos da democracia espanhola. Então, há no fundo esta questão de esta memória que afinal estava, apesar de subterrânea, estava bem viva na sociedade espanhola. Nesta primeira etapa da transição, a decisão do governo da União do Centro Democrático de destruir milhares de documentos de arquivos da repressão confirmava, no fundo, esta política que estava tomada numa política do esquecimento de alguns episódios traumáticos da ditadura franquista. Com a aprovação da Lei da Amnistia, em 1977, o Estado espanhol renunciou a abrir no futuro qualquer investigação judicial aos milhares de homicídios e violações de direitos humanos praticados por Franco e pelas suas forças armadas. Naquele momento, ou seja, neste momento de início da transição democrática, aquilo que se pretendia era, sobretudo, garantir essa estabilidade da democracia, garantir também que houvesse, de alguma forma, um entendimento entre as forças políticas e sociais, e isso significava não julgar, naquela época, as forças do regime, não julgar o regime. Então, a construção da memória pública do franquismo nesta primeira fase forjou-se no mito da nação espanhola, na superação do passado bélico, na reconciliação nacional, na supremacia do Estado de Direito que se estava a construir. Desta forma, nos anos de transição, levando-se em consideração o contexto político e social da época, pode-se dizer que as memórias da reconciliação tiveram uma função pública e política. Por um lado, a recusa da discussão ética-política sobre a Guerra Civil cumpria a necessidade de evitar reações que dificultassem os avanços democráticos, sobretudo reações por parte dos setores mais conservadores do franquismo, e, por outro lado, para as culturas políticas de direita, a adesão a este discurso memorial significava uma forma de integração e também de preservação do conjunto dos seus valores ético-políticos sobre o passado, já numa nova conjuntura política, que era a conjuntura da democracia. Bom, a partir dos anos 80, este mito da reconciliação quase que se transforma numa ideologia de Estado, ao mesmo tempo, lá está, que prevalece, em relação à transição, uma interpretação privilegiada das memórias modélicas, da memória de uma transição modélica que deve servir como modelo. Esta questão da transição modélica negligenciava uma coisa que era importante. Negligenciava as mobilizações sociais durante a transição.
A transição era vista e era analisada, tendo em conta, sobretudo, uma leitura elitista, que dava importância, essencialmente, aos partidos políticos, aos políticos, àqueles que se considerava que tinham feito a transição e que, de alguma forma, também retirava ou negligenciava o que é a importância dos movimentos sociais. Algo que, no entanto, na historiografia espanhola dos últimos anos, já se tem vindo a fazer, que é privilegiar uma outra leitura da transição, tendo em conta, lá está, os movimentos sociais, a força dos movimentos sociais, as suas reivindicações e não tanto esta primeira leitura elitista. É claro que, contudo, e podemos dizer que a nível, sobretudo, local, as políticas da memória preencheram os vazios que emergiam no espaço público, com homenagens a resistentes republicanos, que recordavam também às comunidades aquilo que foi a brutal opressão do regime franquista. Nos finais da década de 90, então, a nível local, estas políticas de memória passou, sobretudo, pela consolidação de um movimento social de recuperação da memória histórica. Este movimento alicerçou-se em grande parte nas associações regionais, que inscreveram a memória antifranquista no espaço público, com memoriais, publicações, exposições, filmes, substituição da toponímia, mapeamento das fossas comuns e execução, procura dos restos mortais dos milhares de republicanos fuzilados e desaparecidos. Ao mesmo tempo, começa a aparecer em Espanha uma vasta produção histórica, historiográfica, antropológica, sociológica, a partir, isso é certo, de uma ampla e minuciosa pesquisa de arquivos e fontes a nível local e a nível regional. E este, no fundo, toda esta pesquisa, toda esta revitalidade desta memória histórica do que foi a opressão franquista, acompanha então um movimento social que vai atribuir visibilidade à memória dos vencidos, à memória daqueles que estiveram presos, daqueles que foram exilados, daqueles que foram mortos pelo regime franquista. No fundo, à memória dos desaparecidos, daquilo que Paul Preston designou como o Holocausto espanhol. A partir dos anos 90, multiplicam-se em Espanha um conjunto de iniciativas a favor, então, da recuperação da memória histórica, que culmina com a chegada ao poder de José Luís Zapatero e a aprovação da Lei da Memória Histórica em outubro de 1927, que parecia, de alguma forma, poder vir a abrir a possibilidade de recuperação moral ou de reconhecimento jurídico e político das vítimas da Guerra Civil e do franquismo. É verdade que depois, com a chegada ao poder do Partido Popular em novembro de 2011, o Governo anula os efeitos práticos desta lei e não orçamenta verbas para a sua aplicação e tiveram há pouco tempo aqui em Espanha, não é, então, a aprovação de uma memória democrática aprovada agora por este Governo, sobretudo que declara de alguma forma ilegal o regime franquista e que considera que é a responsabilidade do Estado espanhol exumar os corpos que estão no Val dos Caídos e devolvê-los à família e procurar onde é que estão aqueles cerca de 114 mil desaparecidos do regime franquista. E em Portugal? Bom, em Portugal discute-se neste momento se aquilo que houve foi uma revolução ou uma transição. Há uma discussão muito grande sobre esta questão. Para alguns autores, como sobretudo António Costa Pinto ou Rui Ramos, que são alguns cientistas políticos e historiadores, sobretudo de direita, baseado num revisionismo histórico, eles consideram que em Portugal houve sobretudo uma transição para a democracia. Porquê que houve uma transição para a democracia? Segundo eles, porque apesar de tudo, via-se algumas continuidades entre o Estado Novo e depois o que veio a seguir ao processo revolucionário português. Ou seja, entre o Estado Novo e depois a construção da democracia após o processo revolucionário. Considerando eles, e segundo Rui Ramos, por exemplo, considera que este período entre 1974 e 1975 foi sobretudo um momento chocante,
num processo que era um processo de continuidade de transformações da sociedade portuguesa a caminho da Europa e de uma democracia do tipo ocidental liberal. É claro que esta ideia é totalmente contestada, sobretudo por historiadores de esquerda, que veem o 25 de abril de 1974 como uma revolução. É verdade que uma revolução fruto de um golpe militar, podemos que dizer, sui generis, mas porque não foi um golpe militar de hierarquia das Forças Armadas. A hierarquia das Forças Armadas continuava, na sua maioria, a apoiar o regime. Foi um golpe militar das forças intermédias do Exército. Por isso é que é um golpe também sui generis. Mas que deu origem a uma revolução política e social. Ao contrário das restantes experiências de transição dos regimes autoritários para as democracias liberais no último quartel do século XX, o modelo português reuniu todas as condições para fazer uma ruptura política, económica e social com o passado ditatorial. A continuação da guerra colonial coincidiu já com o processo de industrialização, urbanização e êxodo rural. Acelerou as mudanças que já vinham ocorrendo na sociedade portuguesa, dando origem a um forte protesto social que alimentou grande parte dos movimentos sociais. Movimentos sociais esses que não se conseguiram manifestar totalmente durante a ditadura, mas que se manifestam logo nos primeiros dias da democracia. Por isso, era impossível em Portugal, perante este contexto de êxodo rural, de industrialização, de guerra colonial, de forte contestação interna, e em que não havia, sobretudo, em que não havia qualquer possibilidade de entendimento entre as elites do regime e as elites da oposição, era inevitável que a crise do regime não conseguia ser resolvida através de uma transição controlada. Então, quando, no fundo, nós convocamos esta memória do 25 de Abril, estamos a escrever também esses acontecimentos nos dias de hoje. Quando falamos da memória, não estamos apenas a referir ao passado, mas estamos também a referir a um processo social complexo, de construção de narrativas, de legitimidade e também, no fundo, que permitem transformar ou conservar o mundo em que vivemos hoje em dia. Como eu comecei esta comunicação a dizer, a Revolução de Abril deixa marcas genéticas naquilo que foi a democracia portuguesa. As conquistas políticas, sociais, direitos e liberdades estão inscritas na Constituição de 76 por causa da Revolução. Em Portugal, a natureza da ruptura revolucionária e da democratização propiciou a imediata expressão pública das memórias do antifascismo. Logo a seguir à Revolução, começam a surgir no espaço público memórias, testemunhos, livros, aliás, quando se vai ver vários livros de memórias, daquilo que foi o antifascismo, a luta antifascista, a luta da oposição e, sobretudo, momentos traumáticos, como, por exemplo, a memória daqueles que estiveram presos no campo de concentração, no Tarrafal, em Cabo Verde. É quase como uma catarse simbólica que se liberta no momento da explosão do processo revolucionário. Uma catarse simbólica, uma verbalização da repressão, da violência, da resistência, que acompanha estes cerca de 19 meses do processo revolucionário português. No fundo, era como se a memória, tal como o povo português, se tivesse libertado dos grilhões da ditadura e mostrasse que ansiava por uma liberdade. No entanto, esta fase acaba. E com a normalização democrática, logo após a aprovação da Constituição, em abril de 1976, vamos ter uma nova memória pública sobre o que foi o passado da ditadura e o que é também a Revolução. No fundo, esta nova memória que acompanha aquilo que se pode designar quase como o processo de contra-revolução política e institucional levado a cabo pelos vários governos constitucionais portugueses.
O fim da Revolução abre o caminho a uma revisão deste período histórico, tanto no âmbito político e institucional, acerca das muitas conquistas alcançadas durante o processo revolucionário e acerca também, no fundo, do que foi a ditadura. Esta fase, ou esta segunda fase, vai assentar na progressiva dissolução e enfraquecimento da memória da resistência. Na tendência de não discutir o passado publicamente, na frequente tentativa de relacionar a gênese da democracia com o processo de normalização democrática, ocultando e procurando esquecer os 19 meses de processo revolucionário. A verdade é que a discussão sobre a Revolução, durante sobretudo os anos 80 e até aos inícios dos anos 90, era incómoda para o poder político pós-revolucionário. E quando se fazia uma discussão sobre o que foi a Revolução, fazia-se nesta pauta elitista, de uma memória elitista da história, que desvalorizava a experiência revolucionária em si, que desvalorizava a experiência dos movimentos sociais e dos movimentos populares, em detrimento de uma análise que valorizava, sobretudo, os partidos políticos e as forças militares que estiveram presentes naquele momento. É aí que aparecem, por exemplo, as teses que responsabilizam, sobretudo, a esquerda política e a esquerda militar pela radicalização revolucionária e por aquilo que se dizia que era a tentativa de um golpe comunista no verão quente de 1975. Este processo aprofunda-se na década de 80, durante sobretudo o predomínio dos governos de direita de Aníbal Cavaco Silva, em que se vão consolidar as visões revisionistas sobre o estado da ditadura e da revolução. Foram anos da construção de uma hegemonia, de uma narrativa extremamente conservadora, que se expressava, lá está, na desvalorização do processo revolucionário, na desvalorização da memória da resistência, numa desvalorização da memória dos presos políticos e numa desvalorização da memória do que foi a guerra colonial. A partir de 1989, e também num contexto que podemos considerar contexto internacional da queda do Muro de Berlim, vai ainda enfatizar mais esta visão conservadora. E então vai-se falar do perigo, do horror, do perigo da Revolução, vai-se fazer uma leitura totalitária da Revolução Portuguesa. Nas palavras de Cavaco e Silva, e eu vou citar, na época ele diz, Cavaco Silva que era o primeiro-ministro, que em Portugal, durante a Revolução, houve uma ameaça de totalitarismo de Estado que se instalou em Lisboa em nome do socialismo real. Continua a citar. Portugal esteve à beira de uma ditadura marxista e coletivista em 1975. E, por fim, a liberdade, importa acentuar, é ainda mais flagrantemente posta em causa nos sistemas de tipo soviético do que nos regimes autoritários de direita. Ou seja, prevalece nesta, que isto é um discurso de Cavaco Silva em Berlim, prevalece daqui neste discurso uma tentativa de branqueamento também do que foi a ditadura. Essa tentativa de branqueamento que foi a ditadura vai ser levada a cabo enfatizando o quê? Enfatizando primeiro que a ditadura portuguesa não foi uma ditadura militar, foi uma ditadura civil. Como tal, era mais branda. Não era bem uma ditadura, era uma brandadura, como às vezes nós dizemos um bocadinho a rir. Ou seja, era uma coisa mais branda, não era militar, por isso era mais branda. Mas não só. Que tinha tido um baixo teor de violência. Então, e os mortos da ditadura? E aqueles que não tendo sido mortos, que tiveram nas prisões, os milhares de portugueses que tiveram nas prisões, todos aqueles que morreram nas prisões e nos campos de concentração de Tarrafal, mas todos aqueles que não morrendo foram submetidos a bárbaras torturas, tendo eles ficado com marcas, fossem físicas, fossem psicológicas, até aos dias de hoje. Mas a ideia é sempre a violência em Portugal e da ditadura portuguesa praticamente não existiu, comparando com Espanha.
Em Portugal, a ditadura foi muito mais branda e muito menos violenta do que a espanhola. As teses revisionistas exaltam exatamente este caráter civil e, de alguma forma, considerando brando da ditadura. Dizem também que era um Estado de Direito, de matriz católica, que saudou as contas públicas e que promoveu a industrialização. Enquanto que, por outro lado, a Revolução era vista sob o prisma do terror. O terror revolucionário, como muitas vezes foi analisado, inclusivamente, a Revolução Francesa. Como um momento de conflitos sociais, de confusão, de falta de ordem, de violência, ao qual era preciso pôr fim. Então, esta memória deste revisionismo histórico que vai prevalecer, sobretudo, até 1994. E em 1994 dá-se uma rebelião da memória. E porquê? Porque há um acontecimento marcante. A concessão em 1992 pelo governo de Cavaco Silva de pensões de sangue e louvor a ex-polícias da PIDE, ou seja, a ex-agentes da polícia política que tinham mandado para a prisão e que tinham torturado milhares de presos políticos. Então o governo de Cavaco Silva vai conceder estas pensões, mas mais. Ele vai negar uma pensão de sangue a Salgueiro Maia, o capitão que tinha liderado as tropas que estavam no quartel do Carmo e que obrigaram Marcelo Caetano a abdicar do poder. Salgueiro Maia, já na altura muito doente, tinha uma pensão miserável como ex-militar, pediu uma destas pensões de sangue que estavam inscritas na lei portuguesa. Cavaco Silva nega a pensão ao capitão de Abril, que ainda hoje é o principal símbolo da Revolução a nível militar, e vai dar aos ex-agentes da polícia política. Ora, isto leva a uma rebelião da memória, quase como catalisador de uma rebelião da memória, e começa a surgir no espaço público uma intensa e ampla denúncia dos crimes da ditadura. Este momento faz emergir, então, uma proliferação de documentários, reportagens, filmes, livros sobre a resistência, sobre a clandestinidade, os presos políticos, os resistentes antifascista. Contudo, se há esta rebelião da memória da resistência, não há uma rebelião da memória da revolução. Em Portugal, passa a prevalecer a partir dos anos 90 e que continua, de alguma forma, até aos dias de hoje, a prevalecer uma análise que se pode considerar como uma derrapage à portuguesa. E o que é esta derrapage à portuguesa? É, sobretudo, a imposição de uma leitura, que é uma leitura da esquerda, sobretudo de uma esquerda ligada ao Partido Socialista, de uma esquerda mais moderada, uma leitura dos setores mais moderados a nível político, que fala do 25 de Abril como um momento importante, como uma revolução, que não nega a herança do 25 de Abril, mas vai condenar o período revolucionário. Sobretudo vai condenar a radicalização dos movimentos populares e dos movimentos sociais, entendidas como ameaçadoras para a democracia. Ou seja, esta derrapagem à portuguesa, deste centro político, deste centro-esquerda político que vai impor esta memória, vai dizer o quê? Vai considerar inaceitável o branqueamento da ditadura, vai considerar inaceitável a reabilitação do Estado Novo, vai impulsionar esta memória, esta rebelião da memória da resistência antifascista, mas vai, ao mesmo tempo, condenar o processo revolucionário, não vai negar a herança da revolução, mas nega, mas condena tudo aquilo que eles consideram que foi o excesso dos movimentos populares do processo revolucionário e vai, sobretudo, ancorar, então, a democratização, o processo de democracia, ao golpe contra-revolucionário do 25 de novembro de 1975. É por isso que, em abril de 1999, quando se comemorou o 25º aniversário de 25 de abril, António Guterres fala pela primeira vez de uma transição por ruptura, não propriamente uma revolução, mas de uma transição por ruptura,
Contudo, nas comemorações do 30º aniversário de 25 de Abril, celebradas pelo governo de direita liderado por Durão Barroso, um ex-maoísta que depois foi para a Comissão Europeia, António Costa Pinto, um destes, no fundo um cientista político desta direita revisionista, escolhe para as comemorações o slogan Abril é evolução em detrimento da revolução. Isto vai também criar uma controvérsia nos médias e no espaço público. E há bastantes imagens, por exemplo, nos cartazes, quando aparecia o cartaz oficial dizia Abril é evolução. E muita gente durante a noite foi pintar o R de revolução. Houve um movimento popular espontâneo. Porquê? Porque a maioria dos portugueses continua a considerar que a herança da democracia e do regime que nós temos hoje foi uma revolução e não qualquer evolução e continuidade com o Estado Novo. Para a maioria dos portugueses, a revolução foi o modelo português de construir a democracia. Já tendo em conta, 10 anos depois, as comemorações dos 40 anos do 25 de Abril, que foram comemoradas num contexto de forte crise económica e financeira, com a entrada da Troika em Portugal, com a adoção das medidas neoliberais a nível económico, os movimentos populares e sociais vão pegar nos símbolos da revolução para combater exatamente este governo de direita. Por exemplo, tornam-se bastante conhecidas as intervenções de populares em tudo que fosse comemorações oficiais e parlamentares, inclusivamente no Parlamento, onde estivesse o Durão Barroso, onde estivesse o Durão Barroso, não, tivesse o Passos Coelho, onde estivessem os seus ministros, havia gente a canto que se levantava à meio das suas intervenções e cantava a Grândola Vila Morena. Mas não só. Também a reivindicação de um velho slogan que praticamente só se ouvia nas manifestações do 25 de Abril, nas comemorações do 25 de Abril, e que passa a ouvir-se, a ver-se e inscrever-se novamente nas paredes, de o povo unido jamais será vencido. A reivindicação, então, pelos movimentos populares num contexto de forte crise económica, que foram estes anos da Troika, dos símbolos da revolução, o que mostra, de alguma forma, como em Portugal, os portugueses se reivindicam como a sua democracia sendo filha de uma revolução e não de uma transição. Bom, então, apesar de tudo, a leitura hegemónica sobre a Revolução Portuguesa 74-76 de alguma forma vincula uma visão redutora e simplista do país, que se democratizou com uma revolução sem sangue e com cravos a adornar os canos das espingardas, esquecendo todos os mortos da guerra colonial. E que depois de um breve período de confusão e de conflitualidade, caminhou no sentido de uma democracia parlamentar ocidental. Depois do processo revolucionário, visto como um perigoso período de radicalidade e conflitualidade política e social, de exacerbação dos ânimos e das ideologias, a democracia representativa institui-se, naturaliza-se, passando essa legitimação também pela liquidação das conquistas políticas, sociais e culturais dos movimentos populares e sociais deste processo revolucionário. O historiador Hayden White diz que é possível olhar para o mesmo período ou o mesmo acontecimento histórico e tomá-lo como uma tragédia, uma farsa ou algo de épico, dependendo da reconstrução, valorização, subordinação que fazemos dos factos, tudo dependendo do sentido que nós próprios lhes queremos conferir. Assim, se para alguns os intensos meses de grande radicalização das lutas políticas do período revolucionário, em que as massas populares conquistaram pelas suas próprias mãos os seus direitos e liberdades, são a marca genética da democracia, para outros foi um período nocivo de tentações totalitárias, de uma quase guerra civil. Esta democratização tardia das sociedades ibéricas nos anos 70 abre processos de ajuste de contas com o passado ditatorial, assistindo-se nas duas a uma etapa de intensa libertação da memória a que se segue um período denominado por uma estratégia de reconciliação, no entanto mais visível em Espanha do que propriamente em Portugal. E concluo esta minha comunicação, esta minha apresentação aqui com a célebre questão.
Mas afinal, para que serve recordar uma ditadura? A difusão do conhecimento do passado autoritário na consciência política da nossa vida pública é uma componente da qualidade da vida democrática de uma sociedade. As lutas pela memória não são lutas pelo passado, não são lutas pelo presente, mas são lutas pelo futuro, que não terminam de forma nenhuma com o reconhecimento público dos resistentes antifascistas ou com a reparação das vítimas, mas que possibilitam sobretudo, ou que se pretende que possibilitem sobretudo, às novas gerações a construção de uma cidade, de uma sociedade mais justa, mais igualitária e com respeito pelos direitos humanos. Este, o desconhecimento do passado, e sobretudo de um passado que está cheio de atrocidades, de violações dos direitos humanos, propiciam a manutenção de sociedades intolerantes, de vencedores e vencidos, que ameaçam o futuro da democracia. Num tempo de alguma forma de desmemória, de revisão da história, de perdas de valores e de direitos fundamentais, que foram o cimento das sociedades democráticas, é necessário promover a verdade e a justiça, porque quando não o fazemos, o passado pode sempre ressurgir, ainda com uma diferente forma. Obrigada. Eu me quedo cunha expresión de Ana Sofía, decía transición amnésica, non? En Portugal, precisamente para tratar de, bueno, pues, en certo modo, blanquear, non? Dicías, sí. Blanquear o acontecido. Bueno, a verdade é que sorprende e é moi interesante escoitarte, por unha banda, como dende fora de España se viu esa transición, en algúns momentos puido ser un exemplo, pero é moi interesante tamén descubrir que ese ideal, moitas veces, que nos temos cara aos portugueses, que ademais nos aquí o 25 de abril casi o celebramos tamén con vos, pois como cara dentro, non? Tamén houve moitísimas complexidades. A min, abrimos turno de preguntas, queda de preguntas para quen queira trasladar algunha cuestión, pero a min gustaríame preguntarche que país crees que foi máis desagradecido coa oposición á dictadura, cos que se opoñeron a esa dictadura e que logo, cando chegou ese momento desa transición e de recompoñer a democracia, que país foi máis inxusto con esas persoas que foron claves para poder avanzar cara ese sistema de liberdade? Não sei propriamente se pode comparar sobre o que foi mais injusto ou menos injusto em relação, no fundo, a esta reparação de uma memória histórica. Eu acho que em ambos os países passaram-se por momentos de alguma forma semelhantes, ou seja, de inicialmente surgir uma memória desta resistência ou desta oposição antifascista, para logo, em nome, e em ambos os países em nome, da democratização, da normalização democrática, do que se pretendia de uma sociedade democrática, de alguma forma apaziguada com o seu passado, esquecer ou tentar esquecer esta política de esquecimento do que foi esta oposição. E que agora há um momento de libertação desta memória. Eu acho que isso está a acontecer nos dois países, esta libertação, de alguma forma, também da memória desse passado oposicionista, embora de alguma forma, de forma diferente. Eu acho que em Portugal ainda temos um problema, e que vocês, de alguma forma, também têm, mas é que, por exemplo, em relação à Guerra Civil, existe uma proliferação muito grande de estudos em Espanha sobre a Guerra Civil. Fala-se imenso da Guerra Civil, há filmes, há documentários, há livros, há procura de estudar cada vez mais a Guerra Civil. Em Portugal, a questão da guerra colonial ainda é uma questão que quase que existe ainda uma política de esquecimento em relação à guerra. Por exemplo, este ano, pela primeira vez, e agora em 2022, pela primeira vez, um governo português, o António Costa e o governo do PS, assumiu que Portugal praticou massacres e praticou crimes de guerra. Porque até aqui, nenhum governo português tinha assumido, e estou a dizer de assumir, publicamente, oficialmente, que Portugal tinha cometido massacres durante a Guerra Colonial. Massacres esses que, no entanto,
se sabia que tinham existido, mas que não eram estudados, que não eram mencionados, que não eram referidos, quase que me esquecer aquilo que foi a violência da guerra. Então, ao contrário de alguma forma em que em Espanha esta memória da guerra civil e esta procura de inscrever essa memória da guerra civil está a acontecer, em Portugal este é um processo que começa agora. Começam agora os estudos verdadeiramente sobre o que foi a guerra colonial. Os primeiros estudos sobre a guerra colonial foram aqueles que foram feitos pelos militares que fizeram a guerra. E agora começa então também a nível da historiografia, da antropologia, a estudar-se a guerra colonial e a estudar-se também a própria oposição à guerra colonial. Então eu acho que não se pode dizer quais é que foram mais justos ou que mais injustos. Eu acho que se tem que falar sobretudo que nestas políticas públicas da memória em ambos os países houve, ainda que de formas diferentes e diversas, de alguma forma, uma procura de determinadas políticas de negligenciar, secundarizar esta memória da oposição em nome daquilo que se pretendia que era, ou daquilo que oficialmente se falava, de uma pacificação da sociedade, uma pacificação de todos os espanhóis, ou uma pacificação de todos os portugueses, e do nome do que era mais importante, ou seja, considerar que era mais importante falar-se sobre a democratização do que sobre o que foi a ditadura. Porque falar da oposição à ditadura, sendo qualquer uma delas, é falar do que ela foi. É falar também do que ela era, é falar da sua violência, é falar do seu caráter ditatorial, autoritário, opressivo, violento. No fundo, não se pode falar do combate da oposição à ditadura sem falar do que ela é. E aquilo que se pretendia era exatamente isso. Não falar tanto do que eram estes regimes, e lá está a questão de enorme da democracia e da institucionalização da democracia. Abrir debate, não? Que se debate o que se está fazendo hoje aqui, que ao final é o xeito de educar a sociedade, não? De que sexamos moito máis críticos. Non sei se alguén quere facer alguna pregunta, trasladar alguna cuestión. Bueno, pois poñemos aquí o broche a estas xornadas de memoria histórica, non? En defensa, non? Do recordo tamén e de, como dicías, hai que debatir, hai que estudar, hai que, bueno, pois poñer tamén a luz sobre esas ideas furtadas a un bolos lados da fronteira. Moitísimas grazas, Ana Sofía Ferreira, por esta visión transfronteira. Pregunta no aire si realmente si non se fomentan estes debates e que se non se fomenta que se fale sobre estas cousas, si realmente as novas xeracións serán, polo tanto, máis críticas ou menos que xeracións estamos ao final educando, non? Si non se fala destas cuestións. Bueno, moitísimas grazas a todos pola participación nestas xornadas. Recordar que non rematan aquí, recordar que esta tarde hai roteiro pola cidade de Pontevedra, comparada en varias ubicacións relacionadas coa represión franquista a cargo da compañía teatral Os Quinquiláns e tamén coa actuación musical de Lucía César Veloso e Manolo do Pico. O punto de referencia será aquí na entrada da Deputación ás 5:45 para poder comezar ese roteiro ás 5. Para os que non poidan participar, estará tamén colgado na web da Deputación, como está tamén colgado este streaming e estas conferencias. Moitísimas grazas a todos pola vosa participación. Grazas por participar destas xornadas.